Just hard enough. Pero todavía hay de que respirar. Feeling like I finally don't belong. Runs like a drug down through my blood. Pero no es el momento en que parar. La fuerza y el hambre que tiene mi gente. La raza morena lo lleva la vena. Um começo de temporada muito animador. Caio Ribeiro, o time parece estar no caminho certo. E quem quer brigar pelo título não pode perder tempo, Thiagão. O time é um dos favoritos, sem dúvida nenhuma. Confira na sua tela o time do Liverpool. O time vai jogar naquele 4-3-3 convencional, dois pontas bem abertos. Que são dois jogadores que podem abastecer o cara dentro da área. Ou partir para a definição também. São várias opções de ataque. Suárez! Nossa! Isso foi uma tentativa de gol de cobertura, Caio. Passou vergonha. Tentou o golaço e acabou pegando muito mal na bola. Ela subiu demais. Roberto Firmino. Tá sem marcação e ele vai avançando. Dentro da área, carrinho, ele é louco. Ótima leitura de jogo da defesa. E aí, que enfiada do Luizito Suárez. Messi! Foi bem o goleiro para espalmar. O Barcelona vai bater um escanteio. Olha a cobrança do Felipe Coutinho. E deu para ver que a bola pegou no jogador ali, lateral. Suárez, Sérgio Roberto, Busquets, Felipe Coutinho, Felipe Coutinho! A intenção até que foi boa, só faltou pegar bem na bola. Vinaldo, vamos ver se eles encaixam o contra-ataque agora. Felipe Coutinho. Lionel Messi. Tem o Suárez no meio da área. E ele acaba com a jogada e tira de lá. Roberto Firmino. Pressa nenhuma para finalizar a jogada. O time vai fazendo a bola rodar. Chegou a defesa para afastar dentro da área. Henderson. Não dá para perder essa lá. E tá lá dentro. Gol! Para fazer 1-0 e jogar em vantagem agora, Caio. E isso faz toda a diferença, Thiago. Eles vão ter muito mais tranquilidade para tentar impor o ritmo deles agora. Placar favorável ao Liverpool agora. Rakitic. Messi. Que passe maravilhoso do Messi. Mandou pro gol Suárez. Bola muito longe do gol. Mate.
Faltou capricho no passe. Lionel Messi no comando do ataque. Alisson com segurança pega a bola. Roberto Firmino. Tem opções para jogar. Cruzamento foi bom, mas a defesa afastou o perigo. Felipe Coutinho. Felipe Coutinho errou. Errou o passe. É lateral para o Barça. Arthur. Tinha um adversário ligadaço no meio do caminho. O passe não chegou. O Liverpool foi fundado em 1892 e o nome original do time era para ser Everton Athletic. Mas aí teve que mudar. Bateu de longe. Caio, a gente estava falando sobre a rivalidade de Liverpool e Everton Athletic. Só para finalizar a história, o confronto entre eles é um derby. E o Liverpool leva grande vantagem sobre o rival. Que bolão do Firmino. Buscou os companheiros na área. Vai pra fora, eu não acredito. Que chance ele perdeu. Batida de perto, com o goleiro batido. Não pode perder um gol desses. O juiz deu vantagem pro Barcelona. Vai sair na cara do goleiro. E o gol! Tudo igual agora, Caio. E o lado emocional do jogo mudou, Thiagão. Uma virada já não parece tão absurda assim. Teve bola na rede, vamos ver o replay. Foi oportunista, Thiagão. A oportunidade apareceu e ele não perdeu a chance depois do rebote. Roberto Firmino. Rinaldo. Salah. Rinaldo. Boa abertura de jogo. Cruzamento perigoso, a defesa tirou de lá. Rinaldo. E olha o gol do Liverpool. Arthur. Number 5, Jorginho Rinaldo. Bateu na intermediária. Barcelona vai bater um tiro de canto. Lá vem a bola para dentro. Piquet. Cobrança do Felipe Coutinho. Tentativa do gol. Uma verdadeira barreira humana por ali. Arthur. Rakitic. Olha. Falta. Tá certo o juizão. Piqué. Rakitic. Messi. Chegou na marcação. Passe interceptado. O adversário leu bem a jogada. A marcação já ficou para trás. Tentou o passe, entregou de graça para a defesa. O juiz para o jogo, é falta. A distância é longa, vamos ver se ele vai... Arriscou direto, ela veio de longe e passou perto. De muito longe, mesmo de lá ele conseguiu levar muito perigo. Messi. Olha a finalização de longe. Bola fraca nas mãos do goleiro. O contato com a bola não foi o melhor. Rinaldo. A placa subiu indicando mais 3 minutos. Esse tipo de troca de passe só pode ser ordem do técnico. Felipe Coutinho. Buscou os companheiros na área. Bola com a defesa, mas o perigo não acabou.
A bola foi bem cruzada, mas a defesa está ali para isso mesmo. Passe bem interceptado. Apertaram a marca. Fim de primeiro tempo, o placar é de 2. E tomara que esse segundo tempo seja tão bom quanto o primeiro, Caio. O primeiro tempo foi muito bom, Thiagão. Foi brincar na defesa, perdeu. Messi mandou pro gol. O goleiro rebateu. Luis Suárez. Henderson, Mané, Luis Suárez, Arthur, e vai pintar contra-ataque, bela bola enfiada, bateu pro gol o Messi, o goleiro deu rebote, bateu no travessão e pra dentro da caixinha, gol! E a gente percebe no replay que a bola tocou no travessão antes de entrar. Não dava pro goleiro. Na hora eu pensei até que a bola pegaria no travessão e voltaria. Mas acabou morrendo dentro do gol. Hoje qualquer erro pode definir a partida. Tudo igual de novo. Não sei até quando o preparo físico vai aguentar, Caio, mas até aqui o ritmo do jogo é bem tenso. E eu não vejo ninguém cansado até aqui não, Thiagão. Acho que dá pra manter esse ritmo até o final. E como é bom você ter um jogo tão disputado, né? Sérgio Busquets. Dividiu a bola. E ele acaba com a jogada e tira de lá. Salah. Vinaldo. Bola enfiada que pode levar perigo. A jogada era sair mesmo, só que a defesa que teve uma ótima antecipação. Boa oportunidade de contragolpe agora. Suárez. Suárez, que habilidade. Cruzou para o Messi no primeiro pau. Pegou o goleirão no reflexo. Foi bem demais. Agora o goleiro salvou o time. Foi uma finalização. Vai pro gol. Pegou o goleiro, sensacional! Escanteio marcado para o Barcelona. Tem substituição vindo por aí. Lá, Clément Lenglet. Pegou na famosa orelha da bola e mandou para fora. Messi. Defender. Uma combinação de bom posicionamento e elasticidade. Thiago, mandou bem demais o goleirão. O goleiro estava bem posicionado no escanteio. Será que o Suárez estava impedido? O juizão apitou. Suárez. Virgil van Dijk. Fabinho. Contra-ataque a caminho. Ninguém pode prender a bola. Suárez. Perdeu a posse de bola. Andrew Robertson. Naby Keita. Robertson. Tenta arrumar espaço na lateral. O
O relógio está marcando 25 de jogo. Faltam mais 20 minutos. Naby Keita. Firmino. Messi. Aí não vale, né? Falta marcada. Tocou curto, pertinho. Nossa, nada a declarar. Aperta o botão, segue o jogo. Nem replay merece isso aí. Tentou uma batida colocada e pegou mal demais na bola. Acho que nem era o caso de tentar a finalização dali. Passe ruim, interceptação no meio do caminho. E lá vem Barcelona. Bola pra fora. Arremesso lateral. Luis Suárez. É mais um escanteio. Se a bola fosse no gol, não sei não, hein, goleiro. Olha o replay aí. Escanteio pro meio da área. Todo mundo respira aliviado. Saiu a conclusão. Defesaça do goleiro com ponte e tudo. Mostrou impulsão e elasticidade. Daquelas defesas para comemorar como se fosse gol. Escanteio batido pelo Dembélé. Vidal! Olha o gol do Barça! E tem gente feliz ali no banco de reserva, Caio. É, o técnico gostou. Ele não teve medo nenhum de meter a cabeça na bola. Um belo gol. E o Barcelona agora está na frente no placar. Mané. Boa abertura de jogo. Cruzou para a confusão no meio da área. Chegou a defesa para afastar dentro da área. Precisão no bote dentro da área. Jogo está chegando ao final. Faltam só 10 minutos. Lionel Messi. Bola cruzada pelo Messi. Pegou o goleiro, tá em jogo. E a torcida da casa tá pirando por aqui, Caio. Resta saber se o time vai se contaminar com essa animação e buscar um empate. Olha o gol de empate pintando. Gol! No finzinho do jogo, o time chega ao empate, Caio. A partida caminhava para uma derrota, mas o time encontrou forças e empatou o jogo. O Liverpool acha o gol de empate no finalzinho. O time do Liverpool não se entregou, Thiagão. É difícil dizer que esse empate não tenha sido merecido. Shaqiri. Ele apareceu no lugar certo na hora exata para fazer o corte. Piqué. Luis Suárez. Que enfiada do Luisito Suárez. Ótimo passe, desmontou a defesa. Cruzou para trás e entrou! Gol! Ele sempre foi esforçado, Caio, mas depois que ele apareceu na capinha do FIFA, ele deslanchou. Eu achava ele um jogador comum, até via algum recurso nele. Mas depois do FIFA, esse tal de Messi deslanchou. E olha, deve ser o gol da vitória, Caio. Saiu um momento importantíssimo do jogo. Com certeza, Thiagão. Ixi, passe horrível, entregou a bola de graça. Roberto Firmino. O adversário vai bem no corte e interrompe a jogada. Firmino. Que bolão do Firmino. Tentou riscar, acertou o zagueiro. Fabinho. Passe bem interceptado pela defesa. Que passe maravilhoso do Messi. Vidal. Pegou o goleiro da vaca. Tá aí o apito final. Vitória do Barcelona. O time está em boa fase, Caio Ribeiro. São duas vitórias seguidas agora. E quando a bola rola, fica muito claro que a equipe está confiante. Aí tudo começa a dar certo mesmo.